fazendo boas intervenções com as mãos e também com os pés agora. Vai sair cara a cara com o goleiro Aleixo, toque por cobertura! Que golaço! É bola na rede! Gol! Mantendo a posse de bola no meio de campo, o passe na aceleração por ali, chegando o Lucas Eduardo. Aliás, é o camisa 30. Ele mesmo, Lucas Eduardo, tentou a bola em velocidade, a sobra na meia-lua, vai invadir a área, vai pintar o empate, o toque é bola na rede! Gol! Simão do Lucas Eduardo. Bola pelo meio, achou bem o Felipe, dele para o Dudu. Tá tudo valendo, posição legal, bola para trás, chegou de primeiro, toque na sobra, que golaço! É bola na rede! Gol! Tá tudo valendo, a arbitragem manda seguir. Bola pelo alto, buscando Vieira. O Aleixo pede na ponta, em velocidade, a posição é legal. Ele acelera, vai sair no mano a mano contra o goleiro Yuri. Levou para o fundo, que lance! Bola para o gol, é bola na rede! Mais um golaço! Gol! Domínio da posse de bola. Deu desarme, recomeça o Liverpool. Em velocidade, tem contra-ataque, dispara na ponta direita. Vai invadir a área, tem opção no meio. O toque sem ângulo, é bola na rede! Gol! Recomeça o time de azul, desarme feito, se manda o Liverpool no contra-ataque, vai acelerando, disparou o Nery de novo, quer mais um, ele quer mais um, vai pintar um golaço, bola na rede! Golaço de Rodrigo Nery!